amigos! Aqui é o Oz e este episódio de Berologia será sobre a mini pistola semiautomática do BF1, a pequena Colibri. Licença para matar na ponta de seus dedos. Para começar essa historinha, precisamos voltar para meados do século XVIII, durante o reinado da Ana da Grã-Bretanha, quando as pistolas de bolso se originaram com a pequena pederneira Queen Anne, que muito discreta e valiosa logo se tornou objeto de status. Algum tempo depois, o inventor americano Henry Derringer criou a pistola Philadelphia Derringer, que foi copiada por diversos outros fabricantes e fez do nome Derringer um sinônimo para pistolas de bolso, devido à tamanha popularidade. As Derringer se tornaram objeto de desejo da burguesia para defesa pessoal, porém ganharam também outra reputação quando se tornaram uma ferramenta para assassinos. O mais famoso foi sem dúvida John Wilkes Booth, que executou o presidente americano Abraham Lincoln no Teatro Ford em 1865 com uma pistola Derringer. Não só o fascínio por armas pequenas aumentou, como também o desenvolvimento científico e tecnológico. O surgimento da pólvora sem fumaça reduziu o tamanho das munições, permitindo a criação de armas ainda mais compactas, convenientes e fáceis de usar. Já no fim dos anos 1800, na busca por armas ainda menores, uma espécie de moda se instalou entre relojoeiros europeus que começaram a criar pistolas funcionais de tiro único, do tamanho de chaveiros, joias para homens, que foram chamadas de Berlock Pistols. Primeiramente produzidas na Áustria, ou Império Austro-Húngaro, são frequentemente linkadas a Franz Fanel, um relojoeiro que ficou mais conhecido por criar a menor pistola semiautomática já fabricada, a 2mm Colibri. Há um debate sobre quem realmente criou a arma, que tem créditos divididos com Georg Grabner, que segundo algumas fontes comprou a licença da arma que foi patenteada por Franz, que já havia desenhado outra conhecida pistola chamada Erika e permitiu que ele colocasse suas iniciais no cabo. Outros dizem que a criação foi financiada por Grabner, numa parceria com Franz. Na época, pistolas de pequeno calibre já eram muito populares. O calibre .25 ACP, que se popularizou com as pistolas compactas de John Browning, por exemplo, data desta época. Peso e tamanho reduzido, obviamente, foram atributos suficientes para mais tarde fazer desse tipo de arma o preferido das mulheres também. Enfim, a Colibri foi criada com o propósito de ser uma arma de defesa pessoal, sob a interessante teoria de que qualquer arma é melhor do que nenhuma. Acreditavam que ela fazia barulho suficiente para desestimular qualquer trombadinha ou até mesmo um cachorro de rua. Seu nome, para quem não sabe, veio do beija-flor, que é uma das menores espécies de pássaros e que também é conhecido como Colibri, entre outros nomes. Bom, todas as peças da pistola são presas por parafusos pequenos que exigem pressão delicada e uma montagem precisa, assim como um relógio, para ter um funcionamento perfeito. A arma opera de forma semelhante a pistolas de tamanho regular e utiliza um mecanismo chamado blowback, que aproveita a energia do disparo e usa a força de molas para repor outra munição automaticamente. O calibre 2.7mm usado na Colibri é considerado o menor calibre de fogo central, que é acionado por uma espoleta na base do cartucho, o tipo mais comum. Projetada em 1910, sua publicidade exaltava e direcionava suas virtudes a potenciais compradores: tamanho e peso reduzidos, facilidade no manuseio e transporte e perfeito acabamento. Seu anúncio dizia que possuir uma Colibri era melhor do que seguro de vida, pois você pagava apenas uma vez para ter proteção constante. Segundo o livro de Bob Ursul, The Tiniest Guns, cerca de 1000 Colibris foram fabricadas. No entanto, com a tecnologia da época, Franz não foi capaz de colocar ranhuras em um cano tão pequeno, o que prejudicou consideravelmente a precisão dos disparos e a velocidade da bala, criando um praticamente nulo poder de parada. A delicadeza do instrumento dificultava sua limpeza e reposição de peças, desvantagens que, unidas ao colapso econômico na Europa dos anos 30, ajudaram a encerrar sua produção. Porém, passados 100 anos, a Colibri segue sendo uma joia, agora para colecionadores, com preço estimado entre 6 e 8 mil dólares devido à sua raridade. Miniaturas de armas continuam atraindo o interesse de bastante gente, e no Guinness, o livro dos recordes, a menor de todas as armas é uma miniatura do revólver Colt Python, que tem até uma versão feita em ouro 18 quilates. Pois é, outras centenas de mini pistolas surgiram em diferentes países. Uma delas, por exemplo, foi a alemã Lilliput Pistol, de 1920, que tem esse nome por causa da ilha de Lilliput, habitada por uma raça de pessoas minúsculas, no livro As Viagens de Gulliver. O ponto curioso sobre a Lilliput é que ela é uma das poucas pistolas que você pode ter sem permissão no Reino Unido.
No imaginário da sétima arte, você deve se lembrar de armas pequenas como a pistola de Biff Tannen em De Volta para o Futuro 3, a minha preferida e compacta Walther PPK de James Bond, ou até mesmo a pequena Space Gun do Agente J em Homens de Preto. Foi Jungle Freeman, no entanto, que mostrou como uma pistolinha dessas pode ser competente se você acertar no ponto certo. After this, we'll see if you break eggs again. John Bruce! Remember me? I like the way you die, boy. God damn son of a bitch! Bem, o que podemos falar sobre a Colibri? Impressionantemente, seu dano máximo chega a 25, exigindo apenas 4 disparos para bater um oponente. Esse ainda é o dano mais baixo entre as armas secundárias, é claro. No entanto, é mais alto que o de armas de assalto como Hellregal e MP18. Mas esse poder todo só é conseguido com um disparo na cabeça a menos de 5 metros, ponto em que seu dano começa a cair a aproximados 30 metros quando estabiliza em 1. Isso mesmo, 1! Mas veja, um disparo em qualquer outra parte do corpo tirará o máximo de apenas 5 de dano do adversário, a menos de 5 metros também, o que me faz pensar que há algo de especial na configuração de dano causado pela Colibri. Sua muzzle velocity na vida real é de 200 metros por segundo, valor que deixaria ela como a mais lenta entre as secundárias, pouco atrás do revólver número 3. Sua taxa de fogo, no entanto, é a mais alta junto com outras pistolas como a Frommer Stop ou a Colt Hammerless, disparando 450 tiros por minuto, nada que ajude muito unido a esse baixíssimo dano. Não há muitas configurações nas armas secundárias. É possível mudar a ampliação da mira, a qual prefiro manter entre 1 ou 1.25 vezes, e também a skin. Você pode pegar nos Battle Packs a skin do Estatuto Real, que deixa a Colibri mais sexy, toda bronzeada. A Colibri pode carregar 8 balas, quantidade boa em comparação a outras armas secundárias. E seu tempo de recarregamento totalmente vazio é de quase 3.3 segundos. Mas com balas ainda restantes, esse tempo cai para aproximadamente 3 segundos. Olha, eu tenho certeza que você aí que leva uma vida sexual ativa e faz uso de preservativos vai compreender esse tempo de recarregamento alto, pois deve saber bem como é manipular instrumentos tão pequenos. Já eu, pessoalmente, acho um tempo absurdamente alto até para uma arma de brinquedo. De qualquer forma, precisar recarregar a Colibri durante um confronto frente a frente significa que você provavelmente já perdeu. A Colibri é certamente um objeto sofisticado que justifica seu valor. É interessante a motivação de um criador para alimentar o estranho hobby de certos colecionadores. Claro que a Colibri não teve nenhuma importância na Primeira Guerra Mundial, mas pode ser considerado um exemplo de avanço tecnológico que conflitos como este deixam para a humanidade, se você quiser tirar um ponto positivo de tudo isso. Dentro do jogo, sua importância tem igual proporção. Com a Colibri de arma secundária, você precisará de toda a skill que dizem por aí não ser necessária para jogar de shotgun. Seu poder de fogo, em 90% das vezes, faz apenas cócegas nos inimigos. Se liga que a arma é tão pequena que até o soldado dá uma olhada impressionada algumas vezes que você aciona a secundária. Véi, que viagem é essa, véi?
Esse mesmo movimento que o soldado faz, mostrando a arma, é mais um problema com a colibri, que gera um atraso desnecessário em várias ocasiões. Você pode atirar e cortar essa animação, mas sem saber exatamente para qual direção. Entretanto, nem tudo é ruim para a colibri, que está entre as armas secundárias liberadas em todas as classes de soldado, vantagem que te ajudará a combiná-la com os dispositivos de sua preferência. E, apesar de sua munição ser bem leve e sofrer com o bullet drop, seu recuo é nulo. Mas eu desaconselho disparos longos, mesmo porque, para causar um de dano, é melhor ver o filme do Pelé. No jogo ela tem 7 balas em seu carregador, mas essa quantidade difere dos anúncios das primeiras versões da arma, que continha apenas 6. Não encontrei registro nenhum de um carregador com mais de 6 munições, então provavelmente ganhamos um presente dos desenvolvedores. Vou citar aqui 2 jeitos eficazes de derrubar um inimigo com a colibri. O primeiro é achar algum soldado distraído, chegar bem perto, pelo menos a 5 metros de distância, e descarregar a arma direto na cabeça. 4 disparos é o suficiente. O segundo, e bem mais difícil, é controlar o gatilho com a arma principal, tirando o máximo de dano possível do oponente e sacar a colibri para terminar o serviço. Dessa forma, você pode tentar roubar a morte de alguém também. Esse modo combina bem com as armas de médico, que tem disparos controlados e tiram em torno de 40 de dano. Com 2 disparos, você tira pelo menos 80 de vida do inimigo, e aí pode tentar finalizar com a colibri. Mas já fique conformado que a chance de alguém roubar sua kill é enorme dessa forma, muitas vezes frustrante. Porém, o legal mesmo é a dificuldade, e se você curte ser desafiado, a colibri é um prato cheio. Afinal de contas, não importa muito o tamanho do instrumento se você sabe como usá-lo da forma correta, certo? Olha aí, um bom argumento para você tentar ganhar pontos com suas próximas namoradas. E é isso aí, essa foi minha análise detalhada da mini pistola austríaca Colibri. Se você quiser saber mais sobre meu processo criativo para criar o Battlelogia, clique aí no primeiro link da descrição. Deixem seus elogios, críticas e observações construtivas aí nos comentários ou no meu grupo para seletos inscritos. O link também está aí na descrição. Se você gostou desse vídeo, me ajude clicando no joinha e compartilhando entre seus amigos. Obrigado a vocês que prestigiaram até o fim. Até o próximo e valeu!